Eu vou trazer informações agora direto de Parnaíba. 37 prisões no litoral feitas pela Polícia Federal. A Polícia Federal hoje reuniu as pessoas para falar a respeito do número de prisões efetuadas nos últimos dias. 37 nesse balanço da Força-Tarefa, no esforço da Polícia Federal no combate à criminalidade na região. Então eu vou para lá, litoral piauiense, norte do estado. Darival Júnior, boa tarde para você. Boa tarde, Joelson. Boa tarde a todos que acompanham a gente aqui pela TV Cidade. Um balanço, na verdade, realizado pela Polícia Federal, que inclusive reuniu outras forças de segurança, como Polícia Rodoviária Federal, Polícia Civil. O comandante da Polícia Militar do Estado do Piauí também está aqui em Parnaíba. E ele esteve nessa reunião para essa apresentação desse balanço da Polícia Federal. Como você falou, 37 prisões só nas últimas semanas de pessoas que são faccionadas aqui, pertencentes a essas facções criminosas que brigam pelo comando da droga aqui na região de Parnaíba. Mas não só em Parnaíba, Ilha Grande, Buriti dos Lopes, Cajueiro da Praia, Barra Grande e Luiz Correia. Um dado importante dentro de todos esses fatos apresentados foram que já em Luiz Correia, por conta dessas prisões, houve uma diminuição na criminalidade lá da região e já há 20 dias, sem um homicídio sequer registrado lá em Luiz Correia. Só nos últimos 5 meses do ano, Luiz Correia registrou mais de 25 homicídios. De janeiro a maio, Parnaíba registrou mais de 30 homicídios. Então foram esses dados divulgados pela Polícia Rodoviária Federal através do superintendente da PF, José Antônio Simões. Nós tivemos diversas prisões em flagrante, inúmeras prisões decorrentes de mandados de prisão e diversos mandados de busca também que culminaram aí nessas prisões desses membros de organizações criminosas aqui no Piauí. O balanço é muito positivo, como eu mencionei. Foram sequestrados, apreendidos ou bloqueados cerca de 12 milhões de reais de patrimônio dessas organizações criminosas e a tendência agora é implementar ainda mais, avançar no uso das novas tecnologias, avançar no recrutamento de novos policiais, para que possamos continuar no caminho aí no combate ao crime organizado no estado de Piauí. Direto de Parnaíba, trazendo as informações aqui para nós no nosso Jornal do Piauí e falando sobre as 37 prisões no balanço da Polícia Federal. Agora, Darival, teve um outro assunto, né, que foi o reforço do policiamento aí na região de Parnaíba. Houve uma entrega de viaturas, de unidades, para que os policiais pudessem atender as ocorrências, Darival? Isso, Joelson, olha, foram duas solenidades, aconteceram agora pela manhã, contaram inclusive com a presença do secretário de Segurança Pública, coronel Rubens Pereira, e também do coronel Cheion Lopes, comandante da Polícia Militar do Piauí. A primeira solenidade aconteceu lá em Luiz Correia, que agora não é mais o comandante, policiamento do litoral, agora é o batalhão, né, 25º Batalhão Atalaia, a cidade de Luiz Correia, e o batalhão recebeu uma reforma completa, também o batalhão recebeu alguns coletes para o trabalho da segurança dos policiais e 6 motocicletas. Lá no município de Luiz Correia, Joelson, foi implantado agora também um sistema de patrulhamento por motocicletas, com 6 motocicletas da ROCAM. A outra solenidade aconteceu e terminou agora há pouco, aqui no 2º Batalhão de Polícia Major Osmar, em Parnaíba, uma grande solenidade. Lá foram entregues 21 motos dessas motocicletas, que também foram apresentadas aí em Teresina na semana passada, e agora chega a vez de Luiz Correia e Parnaíba. Claro que essas motocicletas vão ajudar no patrulhamento da polícia, da ROCAM, um trabalho que vem trazendo resultados aqui na cidade de Parnaíba. E agora essas motocicletas e também cerca de 50 coletes balísticos também foram recebidos aqui pelo Batalhão de Polícia Major Osmar, Joelson.